Laços de ódio, últimos capítulos. Vamos terminar Sina com isso, e José Antônio assinam o divórcio. Não estou reclamando pensão, não tem filhos, não tem nada. Claro, é que pra minha esposa é urgente se divorciar pra correr pro lado de outro que vai dar pra ela o dinheiro que ela tanto quer. Ninguém. Priscila é rejeitada por todos. Hoje, laços de ódio.